Da boca a boca, não? Todo desse assono Milosho. Se la que talibano da Afganistan, Milosho. Da boca a boca, não? Todo desse assono Milosho. Se la que talibano da Afganistan, Milosho. Da boca a boca, não? Todo desse assono Milosho. Se la que talibano da Afganistan, Milosho. Da boca a boca, não? Todo desse assono Milosho. Se la que talibano da Afganistan, Milosho. Da boca a boca, não? Todo desse assono Milosho. Se la que talibano da Afganistan, Milosho. Da boca a boca, não? Todo desse assono Milosho. Se la que talibano da Afganistan, Milosho.